Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, tenho uma coisa para você. Instalamos as peças novas no carro. A simulação gerou bons números. Estou ansioso para saber sua opinião. Aqui estão os detalhes. Obrigado por estar com a gente nessa tarde de sexta no circuito de Yas Marina. Nos próximos 3 dias, esperamos ter uma corrida espetacular, começando com a sessão de treinos livres de hoje. Que desafios em particular a pista de Abu Dhabi traz para os pilotos? É um circuito muito difícil de dominar. É um circuito de freadas e onde a maioria dos erros acontecerão na classificação de hoje. O setor final é realmente difícil de concluir. E no fim do dia, quem conseguir isso sairá em vantagem. Não force tanto o carro por enquanto. A pista ainda está verde. Tenta pegar leve nas primeiras voltas.
Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros. Uma Williams, Hamilton e Sebastian Vettel. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Daniel Ricciardo. E com isso, terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana.
pista deve continuar seca. Manteremos você informado sobre qualquer mudança na previsão do tempo.
executamos nenhum dos nossos programas no decorrer dos treinos. Se conseguirmos registrar esses dados, vai ser bom para o desenvolvimento do carro. Então, devemos nos esforçar para isso até o fim da sessão. Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são... Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Estamos aqui no lindo circuito de Yas Marina, onde a classificação está para começar. Sente-se, relaxe e divirta-se! Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu. Essa pista envolve tanto as características do carro quanto o estilo do piloto. Muitas saídas de curva de baixa velocidade, o que significa uma carga de energia exercida sobre os pneus traseiros. Os pilotos precisarão balancear a aceleração para não girar os pneus traseiros demais e derrapar, o que aqueceria e sobrecarregaria os pneus traseiros. Enquanto sossegamos depois da empolgação do treino de classificação, vamos ver os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen.
A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Adivinha quem é? Vi as expectativas da equipe para a corrida. Quis repassá-las para você e te desejar boa sorte. Se cuida. A tarde vai acabando aqui nos Emirados Árabes Unidos, assim como mais uma temporada da Fórmula 1. Uma história cativante foi escrita no decorrer do ano. Mas veremos mais uma reviravolta antes do fim? Hoje os pilotos vão correr na Yas Island, percorrendo 21 curvas e 5,5 quilômetros em cada volta. Há algumas oportunidades de ultrapassar com retas longas e zonas de DRS nas curvas 8 e 11. Então, vamos ver muitas disputas acirradas, muita velocidade e muita emoção nas próximas voltas. Junto comigo pela última vez nesta temporada está Anthony Davidson. Que ano tivemos, Anthony! Foi um grande prazer! E agora, como se sente enquanto esperamos as luzes se apagarem para a largada? Tem sido um ano emocionante de muita ação na Fórmula 1 e acho que vamos ter mais emoção aqui hoje. Já percorremos o mundo todo, mas ainda há muita coisa em disputa. E que bela ocasião para isso. Sempre temos muita expectativa quando chegamos a Abu Dhabi e espero que seja um bom final de uma temporada muito especial. Ainda temos uma chance de ganhar este campeonato, então vá lá e traga a taça. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Temos uma Williams na pole com o Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Raikkonen, Rosberg, Lewis Hamilton e Ricardo, Alonso, Verstappen, Button e Felipe Massa, Hülkenberg, Pérez, Romain Grosjean e Sainz, Gutierrez, Ericsson, Kevin Magnussen e Felipe Nasser, Kvyat e Palmer, Pascal Wehrlein e Rio Harianto completa o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.